Pode vir aqui, a noite tá de qualidade, tá ligado? Que eu gosto de abençoar a atividade.
Tô morando aqui em cima da parede, fica com o instrumento. Eu mostro pra vocês o meu talento. Agora, na moral, com muito orgulho, que tiver costura, mesmo que barulho. Na moral, então, rapaziada, com muita calma. Quem gostou aí, eu quero ver uma sala de palmas. Você chega, você...